São condições extremas como estas que transformam cada peça do seu caminhão em itens que você deposita a confiança pela sua vida. Cada etapa da Fórmula Truck é um desafio, é um espetáculo, é muita adrenalina. Mas a vida de cada piloto também está em jogo. Nós temos que confiar na máquina, confiar no trabalho de toda a equipe e ter confiança de que cada peça vai cumprir o seu papel. São elas que vão garantir a nossa segurança em cada curva, em cada frenagem, em cada ultrapassagem. A tecnologia de todos os produtos Frum, que estão com você a cada quilômetro rodado, tem a sua eficiência e qualidade testada nas pistas. E é claro, por quem mais entende de caminhão. A Frum hoje, não só na Fórmula Truck, mas também no mercado, é uma marca que se destaca muito. Nós sabemos o quanto eles investem em pesquisas e com isso criam produtos com tecnologia para suportar não só na Fórmula Truck, mas também em todas as condições adversas que os motoristas enfrentam todos os dias nas estradas brasileiras. São produtos que a gente pode colocar tranquilamente em nosso caminhão e com certeza eles vão superar as nossas expectativas. Conquistando as principais certificações mundiais de qualidade, a Frum sempre se mantém um passo à frente. Um compromisso constante com a evolução dos controles e dos processos de fabricação. Através do seu parque fabril, com equipamentos de tecnologia de ponta, possui uma logística de processos que permite um fluxo de trabalho que atende o mercado com agilidade, dinamismo e pontualidade. Recursos que garantem um volume de produção de até 12 mil toneladas mensais, aliadas a um alto padrão de qualidade, pronto a atender às mais diversas especificações de todas as aplicações. Alta performance e durabilidade. Produtos testados desde os laboratórios até as pistas. Investimentos em pesquisa. Constante desenvolvimento de tecnologias que garantam a sua segurança em cada trecho. Que garantam a saúde do seu bolso a cada manutenção. Frum. Nesta marca eu confio. Frum. Qualidade testada nas pistas para garantir a sua segurança e tranquilidade.